Oi, meus amores, tudo bem com vocês? Dia hoje irá iniciar nossa aulinha cantando uma bela música para vocês, tá certo? Vamos ver se você consegue acompanhar a tia. Vamos lá. Hoje estou aqui para receber vocês neste dia tão lindo. Te digo bem-vindo e canto outra vez. Vamos ver se você consegue me acompanhar agora? Vamos lá. Hoje estou aqui para receber vocês neste dia tão lindo. Eu te digo bem-vindo e bato palmas para vocês. Isso mesmo, meu amor. Sejam bem-vindos, meus amores. E hoje a nossa aula está muito divertida e eu sei que você vai adorar. Mas primeiro, vamos fazer o quê? Falar com o Papai do Céu, vamos lá? Levante as suas mãozinhas, juntou, feche os olhinhos. Papai do Céu, eu te agradeço por mais uma aulinha com a minha tia, por o Senhor sempre proteger e abençoar a minha família, a família dos meus coleguinhas e da minha tia. Amém. Isso mesmo, meu amor. Nossa aulinha hoje vai falar de... Não, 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 não. Primeiro eu vou chamar uma música e depois eu quero saber se você conseguiu adivinhar qual será a aulinha, tá certo? Vamos ouvir. Na música, ela deu todas as dicas da nossa aula de hoje e eu sei que ele é um número muito, muito, muito importante e divertido. Eu vou te mostrar. Olha só! Iremos aprender hoje o número 1, tá vendo? E primeiro vamos fazer com o dedinho, tá certo? Ó. Nós aprendemos o zero, que é a mãozinha fechada, tá lembrado? E agora é o número 1. Só levantarmos, ó, um dedinho, tá vendo? E esse número nós podemos encontrar em vários objetos. Deixa eu te dar uma dica, ó. Na hora do relógio do papai tem o número 1. Deixa me ver mais. Em livros encontramos o número 1. Quando estamos assistindo algum jogo que o papai gosta, quando marca 1-0, está lá também o número 1. Então, os números são muito importantes. E como essa música falou de vários objetos, não foi? E eu vou lembrar junto com você. Ó, aqui está o número 1 e eu vou pegando objeto por objeto. A música falou de um carro azul, ó, um carro azul. Tá vendo? Um carro azul. E também ela falou de um avião voando pelo céu, tá vendo? Tia tá pegando uma quantidade de cada objeto. Temos também aqui, ó, que ele falou de uma laranja que faz um suco bem gostoso, não foi, ó? Uma laranja.
E também eu lembro que ele falou de uma outra fruta, lembra? Isso, de uma maçã. Olha lá aqui, ó. A tia trouxe a maçã também. Então, os números são muito importantes. E o número 1, como a tia falou, a gente, ó, pode brincar e pode separá-lo entre os nossos brinquedos. Isso mesmo. Tudo que tia trouxe, ó, eu trouxe aqui um carrinho grande e eu tenho um pequeno. Mas se eu disser assim, ó, colocar aqui, tia Fabiana, guarde um carrinho. Você só pode brincar com um carrinho hoje. O que é que eu faço? Eu pego um carrinho e guardo. E na minha mãozinha eu só fiquei, ó, com um. Então, ó, estou brincando com um carrinho. Isso mesmo. Então, aqui, ó, tia também tem frutas na mão, uma maçã e uma laranja. Mas agora eu só posso comer uma fruta, só uma. Então, eu vou pegar só uma. Me ajuda, ó. Qual é que eu vou escolher? Eu vou escolher a maçã. Vou pegar uma fruta, ó. Tia só ficou com uma fruta na mão. Tá vendo? É muito interessante a gente aprender os números. E aqui também na minha mãozinha, tia tem, ó, vários giz de cera, tá vendo? Coloridos. Mas eu só posso fazer a minha atividade hoje usando um giz de cera. Então, eu vou escolher uma cor e vou pegar apenas um. Eu acho que eu vou escolher o amarelo. Então, eu vou pegar um giz de cera, ó. Um, tia ficou só com um na mão, tá vendo? Muito interessante. E eu trouxe aqui uma pistinha, isso mesmo. E a gente vai poder brincar. Deixa eu separar aqui os elementos e tia vai te mostrar. Aqui está o meu carrinho do bombeiro. Você tá conseguindo ver daí, ó? Aqui no chão, tia colocou o número 1 grande para a gente conseguir brincar com ele. O número 1, sabe como é que a gente começa a escrever, ó? Dessa pontinha aqui, ó, tem uma setinha preta, ó. Sobe e desce. E a gente vai fazer o percurso, ó, com o meu carrinho. Vamos lá? Você me ajuda? Vamos lá. Deixa eu te ver, ó. Vamos, carrinho, na pista. Subiu. E agora, desce. Desceu! A nossa pista tem o formato do número 1. Vamos de novo? Vamos com aqui, ó. Posiciona o seu carrinho. Vamos lá. Na pista. Sobe, sobe. E agora, desce! Isso mesmo! E para você mostrar para a tia que aprendeu hoje mais um número, tia vai pedir para você mostrar na sua mãozinha, tá certo? Vamos lá. Olhe, meus amores, mostra para a tia o número 1 na sua mãozinha, só um dedinho. Isso! E tia vai mostrar na minha também, tá certo? Ó, o número 1. Tá vendo? Mais uma vez, ó, fecha a mãozinha. E agora vamos levantar o número 1, um dedinho só. Um, isso mesmo. E só para relembrar, olha só, as frutas, uma fruta. Tá vendo? Vamos lá. Os lápis de cera, ó, giz de cera, tia vai ficar com um giz de cera. Muito bem. E agora, entre os brinquedos, ó, tia segurando, eu vou ficar com um brinquedo. Tá vendo? Na minha mãozinha só ficou um brinquedo. Isso mesmo. E o mais divertido de tudo isso é que tia tá te ensinando, ó, brincando. Isso mesmo, com brinquedos. E não há como você, ó, não conseguir aprender a fazer o número 1. Então, como a gente já fez aqui, ó, percorrendo na pistinha, ó, sobe e desce, tia também trouxe, ó, aqui no pratinho. Você lembra que também nós fizemos essa experiência com o número 0? Então, hoje eu trouxe com o cuscuz, ó. E vamos fazer, ó.
O dia vai espalhar. Ui! E a gente vai começar. Presta atenção. Sobe. Deixa eu fazer assim. E agora desce. Desce. Olha só. Você conseguiu ver daí? Então, você vai pedir para sua mamãe separar também um pratinho desse e colocar massa de cuscuz dentro para você se divertir aprendendo o número 1. Vamos fazer outra vez? Sobe. Olha só que vai formando o número 1. E depois? Desce. Aqui, ó. E tia, mais uma vez, formou o número 1. E é fácil a brincadeira. Depois é só mover assim, espalha. E você já consegue fazer outra vez. Tá certo? E pra gente, ó, memorizar mais ainda este número, o que tia trouxe aqui? A atividade do nosso livro. A nossa atividade será na página 59, olha só. Aqui temos bichinhos, ó. Temos um grupo de animais e temos um grupo e temos um monstrinho, ó, lá do outro lado. E o que você vai fazer? Você vai circular onde tem apenas um animal, onde está só um monstrinho. Tá vendo? Aqui tem muitos monstrinhos e aqui tem apenas um. Então, com o seu giz de cera, você vai o quê? Circular o monstrinho. Só um elemento. E olha só, aí no seu material que a mamãe pegou lá no colégio, tia colocou um papel 40. Isso mesmo. Então, você vai poder construir a sua pista, ó, no formato do número 1 e brincar bastante. Aqui, tia só precisou do papel 40, uma caneta preta, uma canetinha preta e também tesoura, tá certo? Junto com a mamãe, vocês fazem o desenho do número 1, corta, cola no chão e faz uma pista para você se divertir. Você pode usar, ó, carrinhos, se não tiver, pode percorrer a pista com a boneca, com um boneco, até com uma bolinha. Aqui tia vai só mostrar com a laranja, ó. Pode pegar uma bolinha, ó, empurrando, ó, sobre a pistinha do número 1. E assim você se diverte bastante, ó. Filma e manda pra tia. Hoje a nossa aula foi muito divertida, não foi? Tenho certeza que você conseguiu aprender. Então, a gente, para terminar essa aula, vamos ouvir a musiquinha do número 1 mais uma vez? O número 1 é o tema dessa canção. É muito simples, é só diversão. O número 1 é o tema dessa canção. E vamos lá. Tia, espero que você tenha aprendido o número 1, tá certo? Que realize as atividades, ó, e a experiência aí em casa. Tire foto e mande pra tia, tá certo? E até amanhã, meu amor. Tchau!